O canal tudo bem com vocês? Hoje na série Duelos Comparativos, de... que é uma brincadeirinha que eu criei, eu vou falar sobre duas bandas lendárias da história do rock: que são Beatles e Beach Boys. Que muita gente compara, faz uma comparação, de uma rivalidade entre os Beatles e os Stones, né? os Rolling Stones, né? que são duas bandas do mesmo país, da Inglaterra e tudo mais. Mas a verdadeira e grande rivalidade dos Beatles nos anos 60. Não foram com os Stones, sim com os Beat Boys, né? que é uma banda dos Estados Unidos. Né? É aquela rivalidade entre América e Europa. Né? E da música, isso se refletiu nas letras, composições maravilhosas desses dois grupos, que eu admiro, que né? eu sou super fã. E eu trouxe uma brincadeirinha pra gente aqui fazer uma <laughs> comparação é, sobre esses dois grupos lendários aí. É, bom, o vídeo de hoje vai ser um pouco demorado, né? É, eu, eu trouxe cinco itens, né? Vamos começar por venda de discos, né? Estima-se é, estima que os Beatles venderam mais de ou próximo a um bilhão de cópias, incluindo todos os seus materiais de estúdio. Coletâneas, álbuns de estúdio e tudo mais, né? Entre 600 milhões e um bilhão no mundo inteiro, desde quando eles surgiram até hoje, né? É tão tal que o Paul McCartney e o Ringo Starr, que são os dois é, dos Fab Four vivos, eles são riquíssimos, né? Tem uma fortuna aí pra... Acho que a vigésima geração da família vai usufruir. É. De, de, Adivinha desses royalties, né? De venda de discos. E os Beat Boys, eu, eu não peguei dados concretos, mas aproximadamente 22 milhões de cópias eles venderam só nos Estados Unidos. Eu acredito que por volta de 40, 50 milhões no mundo inteiro, de, da, dos anos 60 que eles surgiram até hoje. Então nessa, os Beatles ganham. Do conceito longevidade, que é o segundo item que eu vou analisar aqui, bom, não tem nem o que comparar, né? É, os Beatles, eles duraram pouco tempo, né? Eles duraram mais, aproximadamente 10 anos, né? ah, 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 juntando o Quarryman, que é a banda anterior do John Lennon, é, mais ou menos 14 anos, né? E os Beat Boys surgiram em 1961 e acabaram, voltaram de novo, mas... Deram várias pausas, vários atos né? Como na linguagem musical. Mas eles sempre é, tão nativos aí, de, desde 1961 até hoje. Os Beatles duraram de 60 a 1970, quando eles anunciaram o fim das atividades, né? Então, nesse ponto, o Meat Boys sai na frente. Esse é o ponto que eu mais gosto, que é o que, o que a crítica fala dos dois grupos, né? Bom, a crítica diz que os dois grupos são geniais, né? É, mas os Beatles é, fizeram álbuns assim, fundamentais né, na história da música, como o Sgt. Pepper, né, que é um disco bem conceitual, e o meu preferido, que é o Revolver, né, que é um disco muito genial. Eles usaram técnicas totalmente novas de gravação em estúdio. É, o Web Road já é um pouco mais adocicado, já é um pouco mais melancólico por conta da, de seu último álbum a despedida deles. É, Robertson Soul também é um disco que foi muito aclamado, fora outro como o álbum branco, né, o famoso álbum branco, White Album, né? Mas o, os Beat Boys é, alimentaram essa rivalidade com os Beatles muito por conta disso, né? O, é, o Brian Wilson, quando é, lançou Pet Sounds, e quando o, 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 os Beatles lançaram Robertson Soul e na sequência Revolver, no ano seguinte, 66, é, 66 né? O Brian Wilson ficou louco, né? Ele tinha que fazer a obra mais perfeita possível. E aí eles começaram a gravar o Smile. E o, o, o processo de gravação foi tão demorado que ele foi lançado somente 40 anos depois, né? O Smile, né? Acho que em 2005, se eu não me engano. Que é um disco também sublime, né? Então, o, o, os Beatles nessa, eles vencem. Porque eles inovaram em muitas técnicas. Né? É um disco genial de música pop, né? Eles fundem elementos de surf music com hard rock, com jazz, com, até com bossa nova, né? É um grupo que introduziu muitas é, é, hibridizações na, na música pop do mundo né? no século XX. O quesito formação, que é mais um item aqui para a gente analisar, é, os Beatles tiveram a formação mais coesa, né? Que muitos dos Beat Boys, é, dos irmãos Wilson, alguns deles já faleceram, né? Então os Beatles tiveram a formação coesa ali, os quatro ali, né? John, Paul, Ringo e George, né? Tiveram outros integrantes também, mas os quatro foi que reinaram, absolutos na música pop nos anos 60. E eles, portanto, ganharam porque tiveram a formação mais coesa. E assim, não se pode deixar de falar de banda de rock sem e falar de Beatles. Nessa também eles são... É, foram bem à frente nesse quesito De ser uma banda rebelde Lógico que existiram outros grupos muito mais rebeldes Mas os Beatles eles, Por exemplo, declarações como a do John Lennon Que os Beatles são maiores que Cristo é, Eles admitiram que terem usado droga com o Bob Dylan né? Usado é, LSD pela primeira vez Com o Bob Dylan né? o, o John e o Paul é, é, e, os, e os Beatles começaram Com aquela estética de banda de bailinho né? Os caras tudo de terno Depois eles começaram a a criar praticamente alter ego, os personagens a partir do Revolver ali, do, do Sargent Peppers, o, Os Beat Boys, eles não, não se envolveram tanto em, em episódios controversos, até onde eu pesquisei. Né? Apenas o Brian Wilson, por ele estudar demais música, por ele se aprofundar para superar os Beatles, ele acabou criando uma esquizofrenia e acabou sendo afastado da música né? durante esse tempo todo. É, voltou aos 12 anos atrás. Né? Então, é, esse foi meu vídeo de hoje. Acho que nos quesitos, os Beatles é, realmente foram a banda mais é, complexa, mais genial e mais é, icônica né, na história, mas os Beat Boys também não ficam atrás, são geniais. Né? Eu não sei se eu escolheria um dos dois, mas se você concorda ou gosta de mais de um ou de outro, curte aí, se inscreve no canal compartilhe o vídeo. Muito obrigado pela atenção.